thinking about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, I'm just not tired. I can hear the raindrops falling, it's cold outside, and I kinda feel like calling, but it's too late now, I just miss you. I just miss you. We were such a constellation, right? No, you'd agree. Made a reputation for ourselves at age 18. We had the devil on our shoulders telling us what we should do. I wonder if you think about me too. I can hear the raindrops fall. Comendo pamonha. De que é essa pamonha, mano? Moça, papel dentro de papel? Ei, mas de que é essa pamonha? É isso mesmo? De queijo, pamonha com queijo. Nunca comi, gente. Também nunca tinha comido, não. Pamonha com queijo, gente. Olha isso. E aí, Fran? Bom? De novo. Eu vou ver, cadê o queijo? E aqui, ó, gente, ó. Aqui, ó. Na batalha, ó, pela comidinha do dia, ó. É cara, é cara. Você acha que não vai ganhar um pedacinho? Só vai, né, mãe? Olha, gente, eu vou falar a verdade. Eu esperava muito mais, tá? Fria. Tô comendo porque... Tá com fome. Deixa eu provar mais um pedaço, que agora chegou no queijo. O problema é que tá frio, eu acho. Não é pra pamonhinha, assim, não é que isso é quente. Eu gostei. Eu também, sinceramente, não tô comendo porque eu tô com fome. Mas eu não comeria mais, não. Não é, falou assim, eu voltaria. Nossa, pior que nem me lembra a pamonha. É. Não, não mais não. Não? Vamos ver se ela gosta. Ela gostou. Olha, não tá querendo, não. Nossa, nem ela tá querendo. Olha, gente, meu cachorro não tá querendo. Esse sim, porque aquela pamonha que eu comi, pelo amor de Deus, cara. Nossa senhora, olha, isso é um lanche decente. Para ali, você viu a Kombi onde tá a distância do restaurante. Internet aberta, gratuita. Que eu falo, gente, tem lugar que os caras regulam a internet, né? Pede pra pôr a senha ele mesmo. Tudo bobagem, gente. Você que tem comércio, bobagem. Deixa a internet aberta. Entende? É melhor pra você. O cliente, ele para ali, ele usa. Entende? Ele compra alguma coisinha, ele põe gasolina. É isso, né, gente? E o banheiro é ali atrás, gente. O banheiro ali atrás, eu vou mostrar pra vocês. Vamos lá. Do banheiro, tudo limpinho. Fica uma pessoa ali na porta. Então é assim, ó, ou você paga R$6 o banho aqui, né? Ou, né, você abastece, ó, bastante vezes, né? Então é um banheiro bem legal mesmo, tomar banho, né? Então tá aí, galera, super dica pra vocês aí, banheiro masculino, hein? Limpíssimo. E aqui em Goiânia nós estamos estacionados na frente da casa da Vanessa e do Júnior. Um casal incrível que a gente já está conversando tem um tempinho pelo Instagram e já combinamos de quando a gente chegasse aqui em Goiânia, a gente iria direto para a casa deles. Estamos estacionados então aqui na frente e agora, gente, aproveitando, né, para jogar a sinuquinha, para colocar a conversa em dia, a Ninoca ali no canto, tranquila,
farpa passeando e a gente vai dormir aqui. Amanhã vamos tomar café da manhã com eles e vamos combinar uma surpresa para vocês. Conto já já. Mais uma semana, segundou! E nós temos vídeos todos os dias aqui no canal, hein, gente? Então, se você tá perdendo algum vídeo, volta, assiste, porque a gente tá colocando a nossa rotina viajando na estrada de uma forma bem transparente, sem rodeios, e eu espero que vocês estejam gostando. Bom, chegando aqui em Goiânia e conversando com o Júnior e com a Vanessa, a gente teve uma ideia. Muitos casais estão entrando em contato com a gente, muitos viajantes, na verdade, através do Instagram, porque eles são aqui de Goiânia. E a gente teve uma ideia. Vamos reunir todos para a gente fazer um encontrinho, porque se a gente ficar encontrando separadamente com cada um, não vai dar tempo de conhecer e conversar com todo mundo. Então, por que não reunir a galera? E é esse o nosso objetivo. Então nós queremos, na sexta-feira, aqui em Goiânia, vamos fazer um encontrinho na casa do Júnior, porque tem a mesinha de sinuca, a gente pode ouvir um som gostoso, bater papo, contar todas as histórias de viagens, que a gente adora encontrar outros viajantes. E fica o convite, você que é de Goiânia e quer vir para o nosso encontrinho, vou deixar aqui, ó, o Instagram livrecomovento.fran para você mandar lá um chat, um direct pra gente combinar os detalhes, eu passar a localização para vocês e tudo mais. Então, esse é o nosso convite especial. É a primeira vez que a gente tá fazendo um encontrinho dessa forma e eu espero que dê tudo certo pra gente poder fazer muitos outros, né? E a gente tá muito feliz, a gente gostou muito da energia da cidade. Gente, nada como chegar num novo lugar, ver coisas novas, conhecer gente nova. E as atrações principais aqui de Goiânia são os parques, os pit dogs, que eu ainda não descobri o que é exatamente. Eu sei que é uma, são barraquinhas, né? São, é tipo os carrinhos de lanche de São Paulo. Mas já falaram pra gente que tem um sabor todo especial, que é diferenciado e que já se tornou patrimônio aqui da cidade de Goiânia. Então a gente vai conhecer. E além dos pit dogs, tem os parques e os bares. Essa é a atração aqui de Goiânia. Então a gente vai visitar e vai mostrar tudo pra vocês. Bom, gente, é isso. Eu espero que vocês estejam gostando de acompanhar a nossa rotina, o nosso dia a dia, viajando, morando, habitando nesse espaço com um gatinho, um cachorro. A Nina tá aqui, ó. Quer ver? Ó, oh, meu pai. Ela tá nanando aqui, ó. Aqui, gente. Ela tá nanando. É um neném. É um neném, gente. Nanando. Uma nenenzinha. Tá dormindo. Tá dormindo. Oh, meu Deus. Gente, é maravilhoso poder estar com eles na viagem. Poder dividir com eles essa alegria. Era o que faltava na nossa aventura. Filhinhos fofinhos e peludinhos e que nos enchem de amor todos os dias. A única coisa que eu tinha um pouco de raiz na minha vida é por causa deles. O Farpa tá com a gente há 11 anos, ficava com a minha mãe e doía no meu coração. E diversas vezes na estrada eu chorava porque eu queria estar com ele. E depois que a mãe do Oswaldo faleceu, a gente herdou a Nina, que hoje também é minha filhinha, faz parte da nossa vida. E por que não todo mundo estar com a gente na nossa aventura? E agora, gente, a gente só vai mesmo, que não tem nada que nos prenda em lugar nenhum. Toda a nossa vida tá aqui dentro. Somos nós dois, nossos filhinhos, a nossa casa rodante e o mundão. E é isso, gente. E se vocês estão gostando da aventura,
Não se esqueça de se inscrever, de deixar o seu joinha, o seu comentário. É muito importante para nós. Nós lemos todos e tentamos responder todos. Eu sei que é impossível conseguir responder 100%, mas a gente tenta. Isso que é importante, né, gente? Estamos tentando. Então, muito obrigada pelo seu carinho, pela sua presença. Até amanhã!